Aqui temos meia xícara de açúcar mascavo, meia xícara de açúcar, 1,5 de farinha, um ovo, chocolate, quanto não sei, 50 gramas de manteiga e uma pitada de bicarbonato de sódio. A gente vai começar colocando o açúcar mascavo e o açúcar e o ovo. Mexe. Agora a gente vai colocar a manteiga. Vai chegar a cair o pote. Vá! Isso. Agora eu vou colocar o bicarbonato. E agora eu vou colocar a farinha. Agora eu vou colocar o chocolate todo. E agora, com a forma montada, Não é montada, é untada. montada, eu vou colocar aqui. Cuidado. Gente, vem cá com a mão. Não, espada, quer saber? Esse aqui é meu primo, Cauã. Salve. Isso. E também eu tô fazendo por conta deles. Eu tô sendo obrigada a fazer. Mentira. Coloco um pouco e vou fazendo assim, pra ficar redondinho. Eu coloco na forma. Então, gente, eu já fiz aqui as bolinhas. E agora eu vou colocar esses M&M's. Isso. Agora a gente vai levar ao fogo pré-aquecido, 180 graus, mais 15 minutos. Gente, os cookies ficaram prontos. Eu deixei mais ou menos uns 20 minutos. E tá assim. Fica bom. Quentinho. Tá quente? Pode cuidar do céu. E é isso, gente. Ficou maravilhoso. Então, faça essa receita e me marca. Agora, gente, se inscreve no canal, deixa o like e compartilha esse vídeo. Tchau!